Salve galera, bem-vindos à queda de paraquedista, eu sou o Dimas. Último salto do dia. Saltar com o Diego, malucaço. Olha lá, ó. E aí, meu irmão? Beleza? Eu tá tranquilo? Tem que fazer aqui, estacado avião? Tranquilo mesmo? Estacado avião. Nada melhor pra fazer. Nada melhor pra fazer. Estacado avião. Então vamos que vamos, vamos subir nesse salto. Eu só tô com medo, mas 12 mil pés, vai abrir a porta, a gente vai sair uns 200. A gente pode ter medo. E nós dois, rota de condição, tá lá, velho. Então tá, quem que vem com você? Bem-vindo, meu amigo Diego. E aí, Diego? Beleza? Como é que foi, na mão? Muito bom, show Qual de foi bola. A melhor parte? A melhor parte é na hora que sai do avião, né? É? Essa foi foda, show de bola, bem louca. Back loop, valeu, né? Valeu a pena, demais, demais, muito bom. Show. Vai de novo? De bola, demorou. Logo mais tô de volta. Mandou até beijo pra câmera, fez coração. Aí. Show. Parabéns. Obrigado.